Eu me chamo Cláudia Ferrari, eu sou cantautora, carioca, mas eu também tenho um coração pernambucano. Eu morei em Pernambuco por aproximadamente uma década e em 2018 eu retornei para Olinda para gravar o meu primeiro disco. O álbum Escritos foi completamente, totalmente gravado aqui em Olinda e ele conta com a participação de 10 músicos pernambucanos: Aglaia Costa, Rosilda Vasconcelos, Wagner Santos, Marcos Alocha, Riva Lebós, Milton Cosmos, Marcos Ramalho, Sandro Rodrigues, Jerimum de Olinda e do próprio Felipe Maia, que também é produtor executivo e produtor fonográfico junto comigo. O disco ficou pronto em 2019 e agora em 2020, e neste segundo semestre, vai ser lançado nas plataformas digitais. É um trabalho autoral e ele celebra os 30 anos da minha carreira e desta ponte fraterna que os laços musicais e afetivos me fizeram ter com o Rio e Pernambuco. Nós vamos apresentar três faixas deste álbum: Última Canção, Tambores e Oferendas. Para esse trabalho com o Sesc, eu vou ter a alegria de tocar com dois recifenses, que é o próprio Felipe Maia, e também com o percussionista Márcio Carvalho. Eu vou à beira do mar saudar meus orixás, também sou água. Depois sou rio, e se tem flecha certeira, eu viro mata. Cavalo de Ogum me leva, espada de Ogum me ampara, na beira do mundo e Ogum me desata. Eu disse que eu ia, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu disse que eu ia, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu disse que eu ia, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu saudar meus orixás, também sou água. Depois sou rio, e se tem flecha certeira, eu viro mata. Cavalo de Ogum me leva, espada de Ogum me ampara, na beira do mundo e Ogum me desata. Eu disse que eu ia, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu disse que eu ia, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou.
esse trabalho construído há pouco mais de 30 anos, né? Ele, em algum momento, chegou a hora desse trabalho virar disco, né? E uma produção independente, ela é demorada mesmo, por uma questão financeira, por uma questão de outros equilíbrios que a gente tem que ter, né? Na trajetória. Mas eu sou muito feliz com este disco. A partir de 2018, quando eu retornei para Pernambuco, para essa empreitada, né, eu sabia que tinha uma grande vontade de permanecer aqui, e é isso que eu tenho feito. Aqui é um lugar que potencializa a minha música, me potencializa nas conexões que eu construí nesta ponte, Rio-Pernambuco. E o meu processo criativo, nestas canções e em outras, ele é muito intuitivo, ele acontece desde que eu sou criança. Eu sempre escrevi, sempre as melodias sempre me visitaram, e eu acho que isso é, para mim, uma dádiva, né? A música é um lugar que me possibilita me desconstruir e me reconstruir enquanto um ser humano em busca das suas próprias humanidades, das suas conexões, das suas liberdades. Pedaço num silêncio maior cismou de navegar por dentro essa emoção de vir a rir é solidão de um só e tantos sentimentos me levam onde você está. Vou olhar bem o que ficou no seu olhar. Invento coisas pra mim. Digo que não. Nessa total mania de querer eternizar o que é finito. E aquela coisa rara que só nós dois sabemos, a fonte de todo mistério, o rumo de toda grandeza, onde vai dar. De todo mistério, o rumo de toda grandeza, onde vai dar? Fonte de todo mistério, o rumo de toda grandeza, onde vai dar? E aquela coisa rara
A música me liberta, a música me faz encontrar outras utopias além das minhas próprias. E é isso, eu espero que o que a gente vai construindo nessas redes, né? E eu sou de uma geração que está nessa transição entre o físico, o presencial, né, e o virtual. Eu sou de uma geração que eu acho que a gente tem a agradecer. Quem nasce hoje já com todas as conexões de internet, enfim, talvez não perceba essa grande revolução, né, que as minhas gerações e gerações próximas às minhas, a gente tem vivenciado. A partir de 2018, minhas músicas passaram a ser disponibilizadas nas plataformas digitais, e isso também faz com que eu encontre a música do mundo e em qualquer lugar que eu esteja. Sou muito feliz de estar nesse estado, de ser recebida por essas pessoas que são tão amigas, os grandes amigos de muitos anos, os grandes amigos músicos, artistas, dessa região que é tão forte, tão contundente, tão próspera e aberta, e dos novos amigos que eu tenho construído com este meu retorno. Imagina sem Elsa, sem Jackson, sem Marley. Imagina sem Gil, sem Russo, Chiquinha. Salve Jorge, Oxalá, amor, paz e gentileza. Salve Jorge, salve Jorge. Imagina Regina, Kelé ou Cartola faltar no samba. Imagina sem arte, sem luz, sem fé. Imagina um quilombo sem zumbi, ai que não ia dar em nada. Fim do mundo é homem negar batuque, ai orixá não abre o caminho. É como um poeta sem palavra, canoa furada em mar bravio. Mas se a gente multiplicar versos, chuva, sol, criança, estrela, é para que tudo de belo age, sendo assim que louvado seja. É para que tudo de belo age, sendo assim que louvado seja. É para que tudo de belo age, sendo assim que louvado seja. Fim do mundo é miséria, usura, fome ocupando pratos sobre a mesa. A claridade que transforme e a dignidade que nos mova. É para que tudo de belo age, sendo assim que louvado seja. É para que tudo de belo age, sendo assim que louvado seja. Nosso sangue é índio, é vermelho, é crioulo, eu tô batendo tambor. Nosso sangue é índio, é vermelho, é crioulo, eu tô batendo tambor. Nosso sangue é índio, é vermelho, é crioulo, eu tô batendo tambor. Eu tô batendo tambor. Eu tô batendo tambor. Eu tô batendo Eu acho que este momento todo que estamos vivendo nos remete a reflexões,
a conexões, viva todas as generosidades, a solidariedade, a humanidade de todos nós, que a gente possa lembrar que somos humanos, que somos interdependentes, que todas essas conexões possam nos lembrar das nossas humanidades, de que vivemos num planeta só e o quanto é importante a presença do outro nas nossas vidas. Eu só tenho a agradecer e que os nossos caminhos sejam sempre juntos, artísticos, musicais, solidários.